Fabrício, boa tarde. O Loser, em algumas derrotas, ele sempre fala que o time tem que aprender a saber sofrer, né? A saber doer essa derrota e aprender com a derrota. Para essa derrota do São Bento, para esse jogo contra o Avaí, mais um confronto direto, o que vocês levam de lição para sábado aqui no Brinco? Cara, foi como eu falei, todas as vezes que eu tive enxerga aqui em entrevista, sempre comentei que o campeonato é muito igual. Tanto Série A quanto Série B, você vê a maioria dos times que estão brigando por cima, na forma de dizer, tropeçando com quem está brigando por baixo, mas o campeonato é muito parelho, os jogos são muito iguais, é difícil ver uma goleada, isso reflete essa igualdade que eu venho falando. E a gente tem que amadurecer a cada jogo é uma história diferente, a gente foi esperando, de certa forma, uma postura até diferente do São Bento. Eles foram até surpreendentes da forma que eles entraram em campo. A gente demorou a entender essa proposta deles. Mas a lição que eu tiro é que se você não conseguir atingir essa igualdade de jogar, manter um nível em todos os jogos, você acaba sofrendo e as derrotas chegam. Tá, Fabrício, gostaria que você fizesse uma análise da rodada de uma forma geral, porque o Guarani empatou e, ao mesmo tempo, também olhando pelo retrovisor, duas outras equipes que estão pleiteando aí uma vaga entre os quatro melhores com a mesma pontuação, né? Um empate envolvendo Vila e também o Atlético. E se esse jogo com o Avaí no próximo sábado é aquele jogo realmente do divisor de águas? Ou o Guarani entra para o G4 para buscar o acesso ou vai disputar algo que não é o acesso? É mais ou menos isso ou não? Cara, eu vou entrar no que eu falei agora anteriormente, o campeonato é muito parelho. Ao meu ponto de vista, o Goiás e o Fortaleza deram uma disparada. E você vê aí que são 8 times brigando por 2 vagas. A gente sabe o que a gente tem que fazer. A derrota contra o São Bento doeu, sofreu, mas já passou, não tem tempo para se lamentar. A gente tem uma semana cheia para trabalhar, para analisar o Avaí e buscar fazer o nosso dever de casa, que é a vitória aqui dentro do Brinco. Fabrício, você ainda não estava no Guarani, mas no começo do campeonato, até ali metade no primeiro turno, o Guarani sofreu muito com pontos perdidos no final do jogo. Era quase uma tônica de que o time perdia na reta final alguns pontos importantes. Isso foi conversado no vestiário depois do jogo com São Bento? Isso foi passado pelo Humberto Louser para voltar a ter essa tensão que estava funcionando nas últimas rodadas? Cara, foi um jogo tenso o jogo contra o São Bento. Foi um jogo... foi como até falei depois da partida, a gente não pode culpar o juiz. Se o nosso objetivo é lutar pelo acesso, é brigar pela ascensão do Guarani, o fator árbitro é muito pequeno para a gente tem que estar preparado para tudo. Mas acredito que foram uma sequência de situações envolvendo o árbitro dentro de campo que deu uma desestabilizada, acredito, na gente, coisa que não pode acontecer, mas aconteceu. Em relação a tomar gol no final, acho que também a gente não pode ver só como falha do Guarani, a gente tem que dar mérito pro time do São Bento. Nesse jogo a gente teve muita dificuldade na bola parada, foram muito bem cobradas por eles. Eles conseguiram manter um padrão, um nível muito alto praticamente em todas as batidas, isso dificultou bastante a gente. E não foi diferente na última bola do jogo, mas eu falei, a gente tem que aprender a conviver com os erros, matar no peito, continuar trabalhando como a gente tem feito para buscar o nosso objetivo. Ô Fabrício, essa postura do São Bento de certa forma surpreendeu a muitos, né? O que você espera, o que o elenco espera, se é que isso já foi conversado, desse time do Avaí no próximo sábado? É um jogo que vai trazer muitas dificuldades, mas você espera o Avaí no contra-ataque ou talvez já partindo mais para cima do Guarani desde o começo do jogo? Cara, é uma equipe muito experiente, uma equipe que vem provando sua qualidade no decorrer do campeonato. É complicado você fazer uma análise, isso aí é para a parte do Humberto, mas a gente tem que estar focado, como eu falei, trabalhar essa semana forte para estar preparado para a forma que seja ela qual for, o Avaí vier, a gente está pronto e buscar
a vitória. Ô Fabrício, não é que tentar encontrar uma justificativa, né? Mas ficou claro que é o fato do Guarani ter uma estatura menor em relação aos outros jogos, com a ausência do próprio Maia, do Bruno Mendes, isso acabou atraindo o São Bento. Isso também serve de parâmetro daqui para frente nas partidas decisivas do campeonato? Com certeza, a gente vai precisar do elenco todo, é importante estar todo mundo preparado para essa reta final. A gente sabia dessa qualidade do São Bento, a gente estava preparado, mas realmente a estrutura do time era um pouco baixa, acho que por isso a gente deu uma sofrida maior, mas isso é um fator que a gente já vem corrigindo há um tempo, a gente não vem passando tantos problemas nessa questão, apesar do gol ter ocorrido pelo alto. Eu acho que a gente foi bem no jogo, eles tiveram o mérito deles, como eu falei, na jogada muito bem feita, mas a gente teve o nosso mérito também, acho que na maioria das bolas, como eu vi no scout. E como você falou, serve de aprendizagem para a gente estar mais alerta numa próxima ocasião. Muito se falou da sequência de decisões que o Guarani tem, né? Dois jogos antes do São Bento, o jogo agora com o Avaí, e esse no meio da partida, que é o São Bento, que é um time que não está exatamente brigando lá em cima. De alguma forma, faltou o espírito de decisão que teve contra o CSA, que teve contra o Vila Nova, e que se espera por parte da torcida terá também contra o Avaí, no jogo contra o São Bento? Não acredito que faltou o espírito, não. Acho que a gente provou o nosso valor, a gente provou o nosso... vem provando o nosso potencial ao longo do campeonato. E nós somos seres humanos, é complicado você estar todo dia, todo jogo 100% bem. A gente tem a consciência que a gente esteve abaixo do que a gente consegue produzir, do que a gente consegue fazer durante os jogos. Acho que foi um fator também que contou, e mesmo assim, estando abaixo, a gente conseguiu criar, a gente teve a oportunidade de sair na frente, até de ampliar. Infelizmente não aconteceu e veio o gol no final. Futebol é muito isso, né? Às vezes o futebol, a gente fala, o futebol pune. A gente criou, teve oportunidade, não concluiu, eles tiveram e fizeram. Mas o que eu falei, o jogo acabou, ficou para trás. A gente tira as lições que tem que tirar. E junta essas críticas, essas coisas ruins e boas, para a gente amadurecer e estar melhor na próxima partida. Se Deus quiser, a gente vai em busca da vitória.